De Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas. Ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru. Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, presidente Orison Mello. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Tribuna, diretamente dos estúdios TV Guarulhos, sempre falando da nossa cidade, uma cidade tão grande e com tantos problemas, mas também com muita gente com capacidade de procurar e propor soluções. E o nosso convidado de hoje conhece muito bem a nossa cidade e muitos dos seus problemas. Ele que já foi superintendente do SAI, se eu não me engano, já trabalhou como diretor da Prefeitura, secretário... E é Nef Tales Filho, nosso convidado. Boa noite, Neftales. Boa noite, Roberto Samuel. Boa noite a todos os telespectadores aqui que acompanham a Tribuna Livre na TV Guarulhos. É um grande prazer estar aqui, Roberto Samuel, mais uma vez. E olha, ele tem uma, uma longa história na nossa cidade. E nos últimos tempos ele vem trazendo à tona, olha, um, uns momentos negros da cidade de Guarulhos, aí no final do século XX, início do século XXI. O pai de Neftales, filho Neftales, acabou passando por uma... O Guarulhos, na verdade, passava por uma estabilidade política muito grande. E na época, um vídeo gravado sem autorização, um vídeo, gravava o vice de Neftales fazendo denúncias sérias, né, e que acabou abalando toda a cidade. Ele colocava nesse rol de denúncias vários e vários vereadores. Isso acabou... Olha, acontecendo muita coisa. E ele vai contar um pouquinho disso. Neftar, é o, o, o Nefe, sempre teve o, o, o pai como um grande exemplo, não? Sim, Roberto, com certeza. Como carinhosamente era chamado, professor Neftal. Professor Neftal, verdade. É, sempre foi um político muito querido em nossa cidade. E sofreu um golpe político injusto, hoje comprovado documentalmente, que eu gostaria, inclusive, que a todos que estão me assistindo acompanhar-se no nosso site, que é neftales.com.br, onde eu comprovo este golpe do início ao fim dele, documentado com grande riqueza de documentos, onde mostram, inclusive, como você mesmo disse, Roberto, essa gravação é, do Jovino, que era o vice, né que é o como eu coloco Judas de Neftales, eu, junto com Eloy Petar, e na casa do Luiz Roberto Mesquita, na residência do Luiz Roberto Mesquita. Esta reunião ela foi feita no dia 20 de dezembro de 98. Três dias após esta reunião, o ex-prefeito Neftales foi cassado. E o que, que teve nessa reunião? O Jovino diz, dizia, e não sabendo que estava sendo gravado, nem ele nem o, o Elói, ele disse aos dois que estavam presentes, o Elói e ao Luiz Roberto Mesquita, o que os vereadores queriam para caçar o Neftales, sendo que, se não fosse cumprido, ele não seria caçado. E três dias após, o Neftales foi caçado. concluidamente, concluímos que ele pagou o que os vereadores queriam. Mas não sou eu que falo, não. Quem fala, inclusive, Roberto Samuel, é a Folha de São Paulo, que eu tenho aqui uma que eu vou passar para você depois. Uhum. A Folha de São Paulo publicou no dia 27 de julho de 99. Uh, o nome dos vereadores, os cargos que eles, que, que eles tiveram como prêmio da cassação do Neftalis da Proguaru. E a suspeita que veio à tona. E você tem um site com essas informações. <coughs> Sim, o site. <coughs> Me desculpe. O site é www.neftalis.com.br, que no início da página já mostra é, a, o vídeo. Deste grande colunho, desta grande negociata de propinas para caçar o, então o esse prefeito Neftales. Bom, se a nossa produção puder passar a colocar aqui Neftalis. Filho. Filho.com.br é, Não, é www.neftales.com.br www. Nef, Tá, se a produção conseguir colocar é, ao vivo aí a página ficava bacana. Bom. E, mas por que é, havia o pedido de caça? Eu me lembro que tinha uma história de que o Neftar teria comprado fazendas. E isso seria o um motivo da... Deixa eu lhe dizer. O início. É, não, realmente nós tínhamos fazendas, sempre tivemos. Só foram descobrir isso em 96. Vocês tinham um fazenda anterior <laughs> a isso? Um homem. Que foi governador do estado de São Paulo, deputado, está na vida pública e política desde 1968, fundou o Partido do Movimento Democrático Brasileiro em Guarulhos, o primeiro vereador eleito em Guarulhos pelo, pelo então MDB. Uhum. Depois eleito em 1974 deputado estadual. É, estão colocando Isso. aqui Neftales, esse é o site, www.neftales.com.br. Pode voltar a câmera para o nosso convidado. E, então. É... Quando foi em 96 o divórcio do meu pai com a minha mãe ele se estabeleceu é, juridicamente. e você sabe que quando há isso há divisões de, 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 de bens, inclusive da fazenda que minha mãe é filha de fazendeiro né, na, na, em ribeirão na região de Ribeirão Preto, então houve a partilha e com isso gera um novo número de matrícula, gera outras coisas que não é, não é novidade para ninguém isso. mas nós sofremos aqui foi uma perseguição política, é porque nós ganhamos aqui a eleição em 96 em cima é, de uma situação onde ninguém apostava que o professor Leftari seria eleito. É verdade porque o grande cavalo vencedor, digamos assim, era Pascoal Tomeu que já teria, que já era, é, tinha sido prefeito e voltava depois de um mandato de Vicentino Papoto. Exatamente nós sofremos a partir disso nós sofremos algumas intervenções jurídicas, Fomos perseguidos é, pela família Maslum, inclusive aqui vou dizer que eu já tinha dito a você, vou dizer novamente. Chegaram a dizer num sequestro que o Thales era o mandante do irmão Cassem Maslum, o próprio Cassem, telespectadores. Eu falo e provo isso, está inclusive no meu site. Por favor visitem e olhem o que eu estou falando, são documentos comprobatórios. E ele dizia nas entrelinhas, que ele, não era ele o, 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 o alvo do sequestro, e sim o irmão dele por estar investigando a administração do Neftales. Ora, só que isso, após, é, gerou uma opinião pública para que o Neftales fosse afastado, porque o Nadim Maslum, ele é o promotor, era o promotor do, do, do processo, caso, processo, que continua até hoje, mas agora, esse processo foi julgado politicamente aqui, Inclusive, o Jovino esteve aqui é, falando que eu teria notícias e novidades essa semana. Realmente, eu tive, mas nenhuma surpresa, porque eles publicaram aquilo que nós já sabíamos, inclusive pelo, pela, pelo, pelo jornal, é, assim, vamos dizer assim, do Cupixa dele, né? do Alemão. Isso era esperado, né? que outros jornais mais sérios da cidade não publicam. Não publicam. Agora, o alemão publicou porque ele está envolvido nessa negociata, inclusive foi eleito presidente da Câmara com a ajuda do Jovino, e depois, posteriormente, assumiu até a Prefeitura por 15 dias, aonde assinou um contrato de aumento dos empresas de ônibus, você lembra, deve lembrar disso. Então, eu não estou aqui para fazer média, pra, eu estou aqui para mostrar a verdade, passar Guarulhos a limpo, mostrar quem realmente são os bandidos dessa cidade. E eu tenho documentos para isso, que, inclusive, sobre o sequestro, é, é, nós temos aqui uma, um relatório... Aonde o próprio Tito Costa na época, então, do, dos acontecimentos, ele diz: promotores estão sendo usados, estão sendo usados. Olha, está aqui, ó. Promotores estão sendo usados por forças políticas, afirma Tito Costa em Guarulhos. Não mais contente com isso, se você me permite, claro, eu vou, eu vou, eu vou vir aqui. Essa daqui. É, que não dá para ler, depois eu vou passar para o Roberto Samuel também. Isso está no meu site também, viu? Por favor, vocês que estiveram assistindo, que tiverem curiosidade, podem entrar e, e ver. O é, que a gente diz em direito? Perante documento, uhum. não há contestação. né? E esse documento, ele diz o seguinte: me perdoa que eu estou precisando usar óculos, ah. a idade está chegando. Né? Ele diz o seguinte: senhor presidente nobres e nobres deputados, quero. Aproveitar este espaço, esta oportunidade, para falar sobre os fatos que envolvem a administração municipal de Guarulhos, como é de conhecimento de todos os parlamentares da Casa de Leis, o Jornal do Estado de São Paulo. Em várias edições relatou envolvimento de vereadores, de vereadores em possíveis corrupção. É, peço atenção para a colocação que farei, que serão publicados no Diário Oficial, além de cópias deste pronunciamento, Roberto que estarei passando a mão dos colegas deputados por meio de matéria vinculada, olha bem, hum. isso daqui é, é, é uma sessão ordinária, onde o deputado Rafael Silva se pronuncia numa sessão ordinária sobre os fatos ocorridos aqui com o sequestro, a fraude do sequestro do Nadi, do, do, do Kassen, para dizer que o Neftalí era um bandido por meio desta matéria vinculada em emissários e emissoras de televisão, os jornais Dr. Maslum deixou claro ter problemas relacionados com o prefeito Nef, Thales quando se pronunciou sobre o sequestro do seu irmão Dr. Cassem Maslum, juiz federal, ocorrido na cidade de Guarulhos. O citado promotor demonstrou perseguição perpetrada contra Nef, Thales através das denúncias evidenciadas nas entrelinhas da entrevista, insinuando que Nef, Thales seria o mandante do sequestro. Com a prisão dos marginais, comprovou-se a leviandade. E a má fé do promotor Maslum, já que a polícia provou ter sido um crime comum sem implicações políticas. São, é... Veja bem. Veja bem. Vamos quem, quem fala isso ah. é um deputado. É o vice-presidente na época. Da Assembleia. Não, não. É o vice-presidente da comissão que investiga o crime organizado no Estado. Entendi. Entendeu? Então o que eu falo? Eu provo. Então, muitas vezes aqui fala o alemão, ah, o alemão está bravo com você. Alemão, eu sinto muito, meu amigo. Você fez, você fez o colônio, está lá, os, entrem, entrem na minha página, tá lá, o Jovino, diz o quanto que o alemão queria, depois de muito tempo que o NEF foi caçado, ele vem e diz na própria Rede Globo que ah, o Alemão é um grande irmão, é um grande parceiro, e aí? Vamos para um rápido intervalo porque já passou o primeiro bloco. É muito rápido, né, quando o papo é interessante. <laughs> Voltamos na sequência Connect Itallis Filho com documentação, hein? É rapidinho. Tá aqui, tá tudo aqui. Ó. dos trabalhadores nas indústrias da construção e do mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Há 50 anos, o Cinco Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Cinco Há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho. Telefone dois quatro quatro um, três quatro quatro dois. uma tribuna livre. Dos estúdios da TV Guarulhos, hoje relembrando uma história e um período bastante negro na cidade de Guarulhos, que olha, muitos nomes, é, é, muitas pessoas tiveram grandes <laughs> dores de cabeça, viu? Olha, coisa complicada. Tivemos um prefeito caçado, nós tivemos nesse período um secretário de finanças morto. E que interessante, depois o assassino dele foi morto. Ou foi do. do... Teve um, um assassino que foi É uma coisa muito maluca. Segundo. E teve, inclusive, um vereador que acabou cometendo suicídio nesse período. Quer dizer, que foi. É, são, são fatos diferentes, mas que acabaram é, é, acontecendo no período de quatro anos que foram bastante complicados aqui em Goiás não, né? Muito complicado. Realmente muito complicado. Mas é isso que pessoas e repórteres como você, Roberto, fazem com que a informação chegue, a verdade chega, chegue. E, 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 e mostre os dois lados. Mostre os dois lados. Isso é interessante. Que nem o Jovino teve aqui a semana retrasada ou passada. Uhum. Inclusive, ele até me disse que eu precisava procurar um psiquiatra, que eu estava louco, né? Eu estava com Quem problema conhece... Quem conhece esse cidadão e esse Judas do Neftalis sabe que ele é um desequilibrado mental e um parasita político. Ele só consegue sobreviver em cima das pessoas que têm alguma luz política, como foi o caso do Neftalis. Só foi prefeito porque o Neftalis foi caçado e porque ele armou toda uma situação com o Lund, que está comprovado no meu site como ficou, como está aí que eu disse neftalis.com.br. E agora está tentando brilhar porque ele está apagado, está morto, né? Eu acho que só falta a pá de cal em cima dele. Agora está tentando brilhar em cima do Gucci, que é um vereador aí que tá, que tem uma promessa política e que está mostrando que tem ideias novas e tem e tem amor pela cidade. A justiça comprovou que Neftalis era inocente. Então, a justiça comprovou, a justiça não, a justiça aqui em Guarulhos, não... fomos condenados como já era esperado. Uhum. Mas essa condenação veio 17 anos depois do processo. Ele foi condenado De agora, por ano, quê? O ano passado. Improbidade? Improbidade administrativa. Só que, o, só que o, é, a, existe várias falhas no processo e, e quem pede a condenação é nada mais, nada menos que o Nadim Maslum, né? Que está envolvido. Então, o processo aqui em Guarulhos, ele foi julgado politicamente. Agora nós estamos levando para o tribunal, sim, agora nós vamos mostrar realmente o que aconteceu. Mas o, o, o que o leva a pensar que o promotor não estaria agindo de boa fé na, no processo? Eu vou te dar dois exemplos. Só, só porque o irmão Eu vou dele... te dar dois exemplos. Vou te dar dois exemplos, simples. Primeiramente, com aquele sequestro fraudulento lá, que para levar a opinião pública. Mas e, ele não teve nada a ver e, com ele, teve com o irmão. Ele também fez depoimento uh, em jornais na época, usou isso. Ele declarou um, um, um processo que era que tinha sigilo. Ele apareceu aos holofetes da Câmara, como o próprio Tito Costa diz aí, você uhum. pode ver. E como é que você pode ter uma fiscalização é, de um adversário, pleno adversário, que sempre foi o PT, o Neftales, né? Contra é, é, tudo isso que está E que eu estou também contra isso Um irmão que até pouco tempo Ocupou secretarias dentro do governo do PT Então como é que você pode ser nós Como é que você pode Pode haver uma le, legitimidade De um processo Em andamento Com todas essas situações Nós, comprovamos, nós vamos apontar vários e vários, vários, vários Mas vários... aquela época Era uma época perigosa Havia um clima, um clima de medo como, como você deve lembrar, né, nós tivemos pessoas ligadas ao governo que foram mortas, né, foram assassinadas, outras cometendo é, cometeram suicídios. Então, havia realmente um clima de medo. Ou, ou, Roberto, ou o Roberto, o Thales, quando ganhou a prefeitura de Guarulhos, ele contrariou vários interesses financeiros, Sim. né? Inclusive o Rezende foi chamado. Manuel Rezende, na... Rezende que... que foi o secretário de Finanças, que foi grande amigo meu. Amigo da família, excepcional pessoa. Ele foi, ele foi assassinado investigando aquilo que o professor Neftales, o prefeito Neftales pediu para investigar. Só que alguma coisa aconteceu que nesse meio não, chegou, não conseguiu chegar a nós. Aí sim nós percebemos que o Arreslar, tanto é que o prefeito Neftales criou a Guarda Municipal para poder, criou a Guarda Municipal. Para poder é, é, tomar conta dos tomar próprios públicos. Né? Próprio público. Porque a resilar. Automaticamente vez, né? tirando a resilar. Uhum. Então, como é que podia ter um coluna? É absurdo isso. Sabe, é em verdade. É ludibriando aquele eleitor do professor Left que tanto carinho tem por ele. Então eu venho a público mesmo e tô, estou tô denunciando e vou denunciar. Dou a quem do. Por quê? Por que Guarulhos precisa. Momento. Porque que Guarulhos chega? Eu acho que chega. Não dá mais. Hum. Eu acho que Guarulhos chegou ao ponto onde eu. eu, eu eu supri todas as, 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 as. Vamos dizer assim. As defesas, onde eu tenho comprovatoriamente uh, os documentos, que eu posso relatar isso. Eu não seria louco de vir aqui denunciar uma situação dessa se eu não tivesse coberto por documentos. É por isso que hoje eu estou fazendo isso. Judicialmente é possível fazer alguma coisa? Ah, vai ser feito. Com certeza vai, irá ser feito. Mas primeiro nós vamos reformar este processo que fomos condenados agora. Né? Depois de 17 anos na primeira vara, depois de 17 anos, né? vai ser reformado, com certeza irá ser reformado no Tribunal de Justiça. Bom, conversamos aqui com o Neftales Filho, num, olha, numa, numa situação que eu me lembro muito bem, foi bastante complicada. Que teve muito medo, teve denúncias, teve gente preocupada, e um prefeito foi caçado. E com ele, é, depois que ele saiu, Jovino acabou assumindo. E depois Jovino não conseguiu se reeleger, né? Já que seria ou se eleger. E o Elói Petá se tornou prefeito dessa cidade. Isso depois de sair é história. Você, você hum. tem esperança de que isso é, é, seja revertido de alguma forma? Não está sendo revertido. Nós estamos informando a população, inclusive esses vídeos que eu tenho colocado no meu Facebook, na minha página, é mostrando a verdade. Né? É, então, é, é o que eu disse, doa quem doer. Né? Eu não tenho... Vocês ainda, ainda têm consequências desse processo? É, vocês têm... É, é, respondendo o processo, você ou outras pessoas? Sim, esse o processo... Pro... Vo... este processo não extinto? Não, não, não este processo... Onde eu estou também nesse mesmo processo, eu fui levado junto. Porque eles não deixariam Problemas eu... financeiros você teve com isso? Mas é lógico, 15 anos com meus bens bloqueados, com todos 17 os bens anos. Você teve Até hoje eu tenho. Inclusive casas. Inclusive casa, carro. tudo. você mora, que carro. É, carro. Inclusive no Jornal do Alemão Agora, né, ele, ele fez uma coisa que ele colocou toda a minha vida exposta, de, é, declarando o que tem no processo junto com o Nadim e junto com o Jovino. Uhum. Né? Eu não esperava que poderia ser outro jornal, porque outro jornal não publicaria isso. Né? Publicou porque é um Colunho. É um, é um, é um capacho do Jovino. Né? É um, é um, os dois fizeram negociatas disso. Está aí no meu Facebook. Entra no meu Facebook. É, mas, mas não é uma frase muito forte. Quer dizer, falar que está fazendo um Colunho não é uma acusação, chega a ser. Não, mas não sou eu que falo. Hum. Veja bem, quem fala. Aqui está, por exemplo, eu trouxe para você. Olha, telespectador, isso aqui. É a denúncia do então, época, deputado estadual, é, é, ó, o Eloy Petar, na Procuradoria Geral de Justiça. Ele fala claramente aqui que vem fazer a denúncia é, meses depois, não porque ele foi bonzinho, não. Porque ele hum. tinha provas de crime na mão e ele não denunciou. E quando o, o, o Luiz Roberto Mesquita publicou isso, entregou na mão da Rede Globo e a Rede Globo publicou, ele correu lá. E, e fez essa denúncia porque ele tinha provas de crime na mão e teria que ter denunciado, porque essa reunião foi feita 20 dias antes, é, no dia 20, três dias antes de o Neftales. Ele teve conhecimento disso aqui. Ele, como presidente, olha bem, olha bem, ele como presidente da comissão na Assembleia Legislativa que investigava o crime organizado no Estado, ele tinha o direito de ver dever, no dia seguinte, relatar isso às autoridades e interromper três dias após... Depois a, a audiência, a sessão que caçou o ex-prefeito Neftares. Por que, que ele não fez? Por que, que ele não fez? Boa pergunta. Por que, que ele não fez? Você está colocando em dúvida a, as atitudes dele na época? Coloco sim. Ele tinha conhecimento no dia 20 de dezembro. Por que ele só foi relatar isso em julho de 99? Por quê? Na Por sua opinião. Por quê? Por quê? Será? O interesse era caçar o professor Neftares. Sim, inclusive o interesse agora dele. por que, que ele relatou por que o, o Luiz Roberto Mesquita foi e gravou os dois eles não sabiam que estava sendo gravado jogou na televisão quando ele viu aquela situação foi pego de surpresa e falou pô eu tenho provas de criminal se eu não fizer isso agora eu estou ferrado e foi fez ele não é que ele fez por bonzinho não ele fez porque ele teria problemas criminais violentos você pode ter certeza disso está aqui ó ele diz claramente aqui ó né? que deu alemão. Eu vou dizer, eu vou falar a parte do alemão que ele fala. Não sou eu que falo, hein? Temos dois minutos. Aí né? nosso programa é. é curto. Não, mas é rápido. Mas não sou Vamos eu lá. que falo, não. Ó. Ele que fala. Olha, deixa eu colocar o óculos, por um favor, momento. dá licença. Sebastião, bispo alemão. Este vereador teria exigido 25 mil reais. Mais uma secretaria para o ex-vereador Carlos Roberto, Carlos Roberto de Campos. Com indicação deste vereador, cargos na secretaria, tudo para apoiar o prefeito em exercício na Câmara Municipal para caçar Neftales. Tá? Tem outros mais aqui, eu vou te passar a mão, mas isso daqui está no meu site também. Olha, está aqui, ó, assinado por ele. Eloy Pietá. Não sou eu que falo, não, hein? Vai falar que é o Nef. Que... Não, quem está falando é o próprio Eloy. Assinado por ele. Está aqui, ó. Olha. Considerações finais. Os fatos, números elevados, conhecimento peticionário, razão às quais tomou decisão de requerer a ação ao Ministério Público, são chocantes, além de outros graves é, alencados no caderno do Estado de São Paulo. São Paulo, 31 de maio, 31 de maio de 99, ele teve conhecimento em 98, 20 de dezembro de 98. 31 de maio de 99, Eloy Afredo Pietá, deputado estadual. Está aqui para você. Começamos com Nef Thales Filho. Nosso programa, infelizmente, é curto, porque o papo é interessante. É, mas tire suas vai conter, conclusões, né? oportunidades, com certeza. E todas as pessoas citadas aqui, alemão, Jovino, jo, além de Jovino Jade, né? Tem o mesmo espaço, porque aqui é democrático. Aqui falam o que quiser, porque aqui a é tribuna é livre. Obrigado, Nef. Obrigado a você, Roberto Samuel. Obrigado aos telespectadores. Olha, eu não venho aqui fazer politicagem. Eu venho aqui mostrar um fato relevante que levou um dos maiores políticos, que foi o prefeito Neftales, o meu falecido pai, a sofrer um golpe político. Está comprovado no meu site neftales.com.br. Muito boa noite a todos e uma boa semana. Bom. Nosso programa Tribuna Livre vai ao ar de segunda a sexta, das 7 das 19 às 19h30, com reprise das 13h30 às 14h aqui, pela TV Guarulhos Canal 3. E você também pode assistir o nosso programa pelas redes sociais. Temos o um canal no YouTube e quero agradecer a nossa parceria com Guarulhos Web. Sim, o nosso programa também está disponível no site, o maior site de Guarulhos, é Guarulhos Web, o mais antigo. E você encontra todas as informações no Guarulhos Web. Nosso programa está lá. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.